sorte ou azar. Anissejara! Acorda, Anissejara! Precisamos sair daqui agora! Anissejara acordou. Piatã estava segurando ele e Niara gritava desesperadamente chamando por ele. Mais à frente, sentado em uma pedra, estava Cauê, com a mão enrolada com algumas folhas. O grupo tinha descido a encosta para resgatar o companheiro. Precisamos sair daqui agora. Estamos fora da proteção e já é noite. É muito perigoso. Piatã avisou enquanto levantava Anissejara pelo braço. Perigoso. Eu tive um sonho muito estranho sobre isso. Anissejara colocou a mão na lateral do seu cinto e não pôde acreditar. O colar que viu no Bipacã montando em sua visão estava ali. O índio contou aos companheiros toda a visão e que, devido ao pouco tempo, teriam de partir imediatamente para o Monte Ibiapaba. Niara observou. Cauê não tem condições de fazer uma viagem. Está muito machucado. Claro que posso, resmungou Cauê. Anissejara, olhando ao longe, continuou. Não, Cauê. Niara tem razão. É melhor vocês três voltarem para a aldeia. Eu vou sozinho até o Ibiapaba. Nem pensar, gritou Niara. O Piatã é grandão, ele leva o Cauê. Eu sou rápida, vou com você. Realmente, Anissejara. Uma jornada grande é melhor percorrida em boa companhia. Mas acho que eu serei um companheiro melhor pela minha força, falou Piatã enquanto caminhava na direção de Anissejara. O caminho até o Monte Ibiapaba era muito complicado e nunca se tinha ouvido falar de um índio que tivesse subido a Montanha dos Deuses Imortais. Com certeza não era uma jornada a se percorrer sozinho. Vocês têm razão. Acho que seria melhor eu não ir sozinho mesmo. Mas alguém precisa levar o Cauê de volta para a aldeia. Ele precisa ver se machucado, o que pode ser feito. Uma mordida de curupira é muito perigosa. E também seria bom avisar a todos o que vimos aqui para que a aldeia se prepare. Proponho que vocês dois tirem na sorte quem é que vai comigo e quem é que volta para a aldeia. Cauê, muito contrariado, concordou que não poderia seguir a viagem. Os outros dois concordaram em deixar a sorte decidir e a disputa foi em Canabaiaguara, um jogo em que cada jogador representa um sinal com a mão para vencer o oponente. Can, o arco, mata a onça. Aba, o homem, usa o arco. E Aguara, a onça, mata o homem. Os dois, com as mãos para trás, entoaram três vezes. Canabaiaguara, Canabaiaguara, Canabaiaguara. Ao mostrar as mãos, Piatã mostrava o homem e Niara a onça. Estava decidido. Niara seguiria a viagem com Anissejara.